Oi galerinha, voltamos com mais um vídeo no canal. Para quem não me conhece, meu nome é Deni Lopes e hoje eu vou mostrar como se faz a troca da agulha nessa máquina da Unvox. Assiste esse vídeo até o final e vem comigo. Então galera, se esse vídeo for te ajudar de alguma forma, já vai dando um like aí, que isso ajuda bastante o canal. Primeiramente, veja se sua máquina está totalmente desligada na tomada para não ocorrer nenhum acidente. Primeiro passo, vamos girar o volante para subir a agulha. Segundo, segure a agulha com uma das mãos e com a outra gire o parafuso sentido anti-horário e aí você consegue remover a agulha. Aí, galera, não precisa ficar girando o parafuso toda a vida não, é só até a agulha se soltar. Tá aí, a agulha removida, agora eu vou fazer a troca. Tá aí, galera, repare que a agulha tem uma parte que é achatada. Essa parte fica para o lado de trás da máquina. Agora eu vou colocar ela lá de volta. Coloquei aqui, agora com a outra mão vou girar o parafuso no sentido horário. Certifique-se se ela está firme. Veja se ela encaixou ou se está retinha. Faça esse teste subindo e descendo a agulha de um lado para o outro, para que ela não pegue no pedal calçador ou na chapa de baixo. Ela tem que ficar retinha, ou do contrário, faça tudo novamente. Bom, galera, é isso aí. Espero ter ajudado alguém aí. Comentem, compartilhem, me segue lá no Instagram e até o próximo vídeo. Beijos!